Fala, juventude! Esse é mais um vídeo do canal Economicamente. Hoje eu respondo as seguintes perguntas. O que a economia nos ensina sobre caridade? Ou mais do que isso, por que as pessoas fazem doações? Acompanhe com a gente! Será que existe no nosso comportamento humano algo como um altruísmo puro? Ou será que a própria caridade não é de fato uma ação para maximizar o nosso próprio interesse? Os economistas começaram a modelar a filantropia como um mercado e começaram a entender o comportamento estratégico tanto dos doadores quanto das instituições que recebem essas doações. Você já doou esse ano? Eu? É. Não. Comprar o Vida Cap serve? Serve. Então já. A generosidade é uma tradição brasileira e que continua a crescer. Na prática, o brasileiro é um cidadão de fato generoso. Quem você acha que mais recebe doação, Lívia Maria? Igreja, criança ou pobre? Igreja. Igreja. 49% é igreja. Porque só do povo pagar o dízimo já é uma doação, não é? É, na prática é, né? Alguns dados do estudo denominado Um Retrato da Doação no Brasil, e que se você quiser saber mais sobre ele, o link está disponível na descrição deste vídeo. E esse estudo diz que, em média, 2/3 da população brasileira fazem algum tipo de doação, ou seja, quase 70% da população brasileira doa, seja para uma instituição de caridade, uma instituição religiosa ou até mesmo para outras atividades. O que é mais interessante é que o valor típico da doação, quando nós olhamos para a doação ao longo do ano, tem sido de R$ 250. Antes de continuar esse vídeo, eu quero fazer aqui um experimento social. Vamos imaginar a seguinte situação. Você está andando pela rua e, de repente, numa esquina, encontra um mendigo, aparentemente embriagado, e um vendedor de cachorro-quente. Você tem R$ 10 na sua carteira. A pergunta que eu faço para você é a seguinte: o que você faria nessa situação? Você compraria um cachorro quente ou você ajudaria um mendigo? O que você faria? E aí, Lívia, o que você faria? Começa aqui. Geralmente eu nunca tenho dinheiro na carteira, só uso cartão. Então eu já não ia ter para dar o dinheiro. E aí eu não gosto de dar dinheiro. Eu prefiro dar uma comida ou tipo, alguma coisa material. Se ele virasse para mim e falasse, tipo, ai, eu quero dinheiro para comer, daí eu poderia comprar um cachorro quente para comer. Ela, a Cristina vai falar, eu compraria um cachorro quente e comeria. Eu vou falar toda agora a teoria, aí só lá no final que eu vou voltar para o cachorro quente. A ideia de altruísmo genuíno, ou até mesmo a ideia de altruísmo perfeito, foi apresentado pela primeira vez em 1928 pelo matemático, filósofo e economista britânico Frank Hansen. Isso implica que devemos doar a uma instituição de caridade se acreditamos de fato que aquela instituição necessita do nosso apoio. Por outro lado, Jeffrey Sachs, um economista americano, argumenta que as doações são essenciais para a erradicação da pobreza no mundo em desenvolvimento. De acordo com ele, muitos países da África subsaariana, por exemplo, carecem de recursos básicos e até mesmo de capital para alavancar o seu desenvolvimento e sair do nível extremamente elevado de pobreza. Nessa linha, Sachs tem defendido as campanhas de doação dos países desenvolvidos, até mesmo para projetos na África subsaariana. Um exemplo deste projeto está ligado ao caso de doações para a construção e até mesmo doação de telas tratadas com inseticidas, o que ajuda a prevenir contra a malária e reduz um custo de praticamente 12 bilhões de dólares por ano contra a malária. Desta forma, o que eu estou colocando para vocês é que existe uma linha na economia que argumenta que a caridade é uma forma de aumentar o bem-estar líquido da sociedade. Por outro lado, alguns economistas argumentam que existe um outro lado e negativo da caridade, o qual nós vamos denominar aqui de
a maldição da caridade. Alguns economistas argumentam que a generosidade da ajuda externa leva a uma deficiência de governança, prejudica as instituições dos países que recebem estes recursos e até mesmo estimula a uma geração não muito produtiva dos recursos. Nesse caso, eu gosto muito da frase do Peter Bauer. Ele diz o seguinte: que a doação é um exemplo típico de transferência de renda dos pobres de países ricos para os ricos em países pobres. Além disso, o aumento da ajuda beneficente tende a reduzir o nível de poupança. Quando os países receptores se acostumam a receber as doações ou esses recursos, isso gera pouco estímulo para o aumento da taxa de poupança. Ou seja, pessoal, o que eu estou colocando aqui é um problema de risco moral. Por que risco moral? Porque as pessoas acabarão tomando ações mais arriscadas porque sabem justamente que serão ajudadas. Em outras palavras, se você poupa menos, você se tornará elegível a receber doações ou até mesmo caridade, o que lhe estimula, de certa forma, a reduzir o seu nível de poupança. Nesse contexto, o que eu estou querendo dizer para vocês é que parte da população torna-se dependente da caridade. Dizem que em Calcutá, algumas pessoas amputam parte do seu corpo justamente para impressionar mais como mendigo. Em resumo, esse primeiro contexto é aquela velha discussão que você e eu fazemos quando estamos conversando. Será que é melhor dar o peixe ou ensiná-lo a pescar? Diferentemente daquilo que Jeffrey Sachs argumenta, muitos economistas dizem que a chave para o desenvolvimento econômico é justamente o comércio internacional. Nós estamos falando em relação à promoção do livre comércio. E o maior exemplo recente deste caso é justamente a China e a Índia. Não foram doações que estimularam ou que fizeram com que estes países saíssem de uma pobreza extrema e de uma economia estagnada, mas foi justamente a aquisição e produção de produtos manufaturados ou da promoção de um comércio que trouxe esta revolução para estas economias. Em outras palavras, isso significa que quando você compra um produto made in China ou até mesmo um produto produzido na Índia, isso é tão eficaz quanto uma doação para reduzir a pobreza. Ademais, é importante considerar o seguinte: que nós damos e fazemos doações justamente para fornecer bens que não são providos pelo mercado. Apesar de tudo isto que eu estou colocando para vocês, o economista James Andreoni argumenta que as razões para realizarmos as doações são complexas e que em algumas vezes ela é motivada pelo calor ou pela satisfação que recebemos ao realizar uma doação. Ou seja, você não faz uma doação simplesmente para garantir que a população africana irá receber água limpa ou até mesmo um vilarejo do Nordeste brasileiro, mas porque por trás daquela doação existe um nível de satisfação pessoal em fazer aquele ato. Mas afinal, por que nós fazemos doações? Existem três argumentos. O primeiro: os benefícios das pessoas que doam, em função da sua satisfação, é muito maior do que os benefícios da pessoa que recebe a doação. O segundo argumento diz respeito ao fato de que os doadores se preocupam com a quantidade de bens e serviços que são fornecidos pelas instituições de caridade, ou até mesmo simplesmente porque gostam de doar. E o terceiro argumento está ligado ao fato do reconhecimento, ou seja, muitas pessoas acabam fazendo doações
pelo prestígio ou reconhecimento que aquela doação lhe trará. Alguns economistas até argumentam que as pessoas fazem a doação para indicar como uma sinalização de status de riqueza e não simplesmente porque elas gostam ou obtêm uma satisfação pela doação. Quem você acha que doa mais, Lívia? O pobre, a classe média ou o rico? Eu acho que fica entre o pobre e a classe média. Errou. Errei? Errou. Vamos fazer uma análise comparando o nível de renda com o nível de doação. Essa relação tem o formato de U. O que eu estou querendo dizer com esse U? Que justamente os mais pobres e os mais ricos são os que doam muito mais proporcionalmente ao seu nível de renda. Ou seja, os que menos doam são a classe média. O que é mais interessante é que a classe mais pobre doa justamente e principalmente para as instituições religiosas. E é o contrário para os mais ricos. Eles são o que menos doam para as instituições religiosas. Ai, geralmente os ricos mesmo já faz a própria ONG. É. Essa é a parte da ONG que nós vamos falar. Falando justamente da classe mais rica, o que é interessante dizer para vocês é que as doações podem ser deduzidas da base de cálculo do imposto de renda destas pessoas, ou seja, justamente os mais ricos enfrentam a maior alíquota marginal do imposto de renda. Portanto, eles têm a maior propensão a realizar as doações. Os ricos enfrentam desta forma o menor custo marginal da doação, ou seja, na prática a doação traz consigo uma outra análise, está ligado ao subsídio ou ao benefício fiscal indireto trazido pela doação. Ou seja, ele não doa só porque é bonzinho. O pobre, ele doa e se fode doando. O rico não tem, mas doa. Mas doa. Aí o rico tá lá de sobra, pode doar, mas ele doa pra ganhar. É, doa benefício próprio. O comportamento caridoso, como nós comentamos, ele pode ser motivado também por dois grandes vetores. O primeiro, evitar o desprezo social, e o segundo, por aumentar o seu clamor ou até mesmo o prestígio social em função da sua doação. Aliás, algumas evidências mostram que nós doamos mais quando estamos acompanhados de alguma pessoa. Há um outro estudo, por exemplo, que também está na descrição deste vídeo, que você pode clicar e acompanhar neste link, que diz o seguinte, que se uma mulher atraente pedir ajuda ou uma doação para o homem, isto aumenta a probabilidade dela receber uma ajuda de 50% a 130% a mais do que uma outra pessoa. Um outro argumento muito interessante é que a maneira mais eficiente de ajudar na arrecadação de recursos para uma instituição de caridade é através da loteria. Quer um exemplo? A nossa querida Lívia, que está aqui fazendo essa gravação, comprou VidaCap. Imperdível! Essa semana no VidaCap tem uma Hilux mais 100 mil reais em dinheiro. Só concorre aos títulos vendidos em nossa região. E você ainda pode ajudar o Centro Infantil Bodrini cedendo o direito de resgate. VidaCap, ajude e concorra! Mas por que ela comprou o VidaCap? Primeiro, porque é um ato em que ela ajuda uma instituição e sente como contrapartida, mesmo que tenha uma probabilidade baixa, mas existe dela ter uma contrapartida de ganhar um prêmio. É verdade. Mas sabe o que é? É porque, tipo assim, ó, vamos supor, Mega Sena, você tá lá dando dinheiro e... Pra ninguém. E aí o VidaCap, você pensa, ah, se eu não ganhar, pelo menos eu ajudei alguém, entendeu? Isso aí é. Ninguém tá julgando, Lívia. Tudo bem. Não, eu só tô, tipo, sim, explicando que é isso, o pensamento, porque, tipo, não, bom, de ajudar mesmo. Sim. Ou seja, Lívia, não há nada de errado em fazer uma doação através destes motivos, tal como delimitou Gary Becker. Afinal, a entidade se beneficia da doação e você se beneficia de sentir-se bem. E o VidaCap a gente sabe que é real, né? Porque conheço muitas pessoas que ganharam. Minha amiga ganhou 50 mil. Então, né? Vai que...
Antes de fechar esse vídeo, você provavelmente deve estar se perguntando, mas o que eu faria, ou até mesmo o que você deve me responder em relação ao nobre vendedor de cachorro-quente e o nosso amigo mendigo embriagado? Antes de responder, eu preciso decidir, primeiro, se eu me importo com os desejos e a independência do mendigo ou se eu me importo, na realidade, com a eficácia do meu ato para o bem do mundo. Então aqui eu vou colocar duas respostas. Qual é a resposta socialmente correta? Você pegaria os 10 reais, compraria o cachorro quente e daria para o mendigo. E qual é a resposta que eu, como economista, faria? Continuaria andando, não compraria cachorro-quente, não daria dinheiro para o mendigo e faria uma doação para uma instituição de caridade. Isso é tudo, pessoal. Valeu, acompanhe o nosso canal. Um abraço!